Salve, salve galera, antes de mais nada deixa o like e compartilha e se inscreve aí no canal, pessoal. É o seguinte galera, é sobre o DualSense, né, o controle do PlayStation 5, eu não tenho como estar filmando, que a minha câmera deu uns probleminhas aí, de vez em quando funciona, de vez em quando não funciona, né. Sobre o alto-falante do controle, o pessoal relatou aí que muitas vezes ativa o DS4 Windows, né, ativa o DS4 Windows ou algum outro programa de configuração ali para emulação do controle e começa a dar uns estralinhos ali, tipo no alto-falante. Eu não sei se os jogos da PlayStation eu não testei ainda, se estão vindo aí, se estão com uma função do áudio, se o jogo possui, tem que fazer um teste ainda. No meu caso, ele nunca aconteceu isso, só uma vez que eu esqueci ele como áudio principal, aí ele começou a fazer um barulhinho ali, tocando a música do jogo direto no controle, tá? Aí pra estar resolvendo esse porém aí, se ele estiver estralando no caso de vocês aí, e for o mesmo áudio do controle ali, não for outra coisa, o que vocês podem estar fazendo? Desativando esse áudio. Seria o alto-falante ali do controle. Dá para usar o microfone também aí do controle do PlayStation também para gravações, tipo OBS, dá para configurar ali certinho ali até. A gente vem aqui, ó, vocês podem estar indo também pelo painel de controle ali, isso aí vai de preferência de cada um. Vem aqui na caixinha de áudio aqui no cantinho, ó, botão direito, abrir configurações de som. Nas atualizações novas do Windows 10, vocês também podem estar indo no pesquisar por painel de controle de som, tá? Como vocês estão vendo aqui, eu tenho vários painéis aqui de áudio aqui, né, de saída. Aí o que acontece aqui? Esse daqui é o alto-falante wireless control, como vocês estão vendo aqui, é do controle do PlayStation 5 ou do PlayStation 4, aparece aqui. Mas no caso, se vocês estão com esse problema, ele fica estralando, como foi relatado ali, não para, o que vocês vão estar fazendo aí? Seleciona o alto-falante do controle, botão direito, vocês vão estar desativando, ó. Desativou, pronto. Ele já vai parar de passar som direto para o alto-falante ali do controle, beleza? Caso saia jogos aí que tenham função do alto-falante e vocês queiram usar, tem que ativar de novo. Se estiver fazendo muito barulho, deixa eu ativar ele aqui novamente, habilitar ele. Seleciona aí, vem em propriedades, ó, e abaixa um pouco o nível, para ver se resolve. Baixa um pouquinho o nível de som aí. Mas eu costumo deixar o meu aqui desativado. Como eu não estou usando ele, eu uso o headset ou o monitor aqui para estar ouvindo, né? Então eu deixo desabilitado aqui, beleza. Na parte de gravação, galera, que é essa daqui, a gente tem, vocês estão vendo aqui, eu estou usando a RTX Voice no GTX, né? Então tá aparecendo aqui o áudio, ó. Aqui embaixo no meu microfone USB, ele vai estar aparecendo também. E ele está captando aqui também, ó, no microfone do controle, do DualSense. Então eu posso também, se eu não for usar esse microfone do controle, eu posso estar vindo aqui desabilitando ele também, beleza? Isso já resolve aí para quem tiver com problema ali no alto-falante e não está também utilizando o microfone do controle. No caso do controle do PS4 não tem o microfone. Eles vão ter só o, no caso aqui, o alto-falante, beleza? Então é isso aí, galera. Testa aí, já dá um feedback aí nos comentários aí. Se quiserem mais vídeos aí sobre esses detalhes do controle, que até pediram aí uma review do que pode se fazer na Steam ali com o controle do PlayStation 5 com o DualSense, né? O que dá para estar fazendo. E também a gente pode estar vendo algumas outras configurações aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha e se inscreve no canal. E até o próximo vídeo no canal Games MFP.